Segue aí o pessoal do TV Liz Vídeo. Vem aqui hoje nos apliantar com a sua presença. Nós estamos hoje aqui realizando o treino competitivo, a primeira etapa, né, que consiste em um treino, né, que parece uma competição, uma prova, mas é treino, né, com todas as normas de segurança. Nós temos salva-vidas, nós temos o pessoal do Salva-Mar nos dando apoio, nós temos também o uso de chip para pegar todos os dados direitinho. Não temos premiação, mas é um treino de alto padrão para que o atleta chegue na competição, faça o seu melhor. Eu me chamo Neto Freitas, faço parte da equipe técnica, né? E aqui hoje nós tivemos prova hoje de beach biathlon, onde nadou 500 metros nadando, 1 km de corrida. Teve outra prova de beach biathlon, 1 km nadando, 4 km de corrida. E teve prova de natação de 500, 1000 metros, 3000. Nós agora estamos tendo a prova de SUP mais, stand-up, paddleboard, canoa havaiana e surf ski. É o treino que vem pra ficar. Treino competitivo clube. Valeu! TV Liz Vídeo pra vocês! TV Liz Vídeo, filmagens em geral.